Bom jogo às três equipas. Boa tarde, José Feijão. Um resultado que muito suado esta vitória hoje na estreia do Campeonato Nacional da 2ª Divisão. Foi muito difícil, mais difícil do que nós pensávamos, mas acho que a vitória foi toda justa pelo que a gente fez, principalmente na segunda parte. Entramos muito mal, muito apáticos,
talvez derivado à ansiedade, mas na segunda parte fizemos um jogo que merecia os 3 pontos. Uma vitória arrancada mesmo a ferros? A ferros, completamente a ferros, mas merecida. Estava à espera desta luta do Marítimo? Não, nem estava à espera, porque não tinha indicações nenhumas sobre o Marítimo. Era muito difícil ter vídeos do Marítimo, não, fomos completamente às escuras, não tínhamos nada. Tinha desinformações, mas não tínhamos informações visuais, é completamente diferente. Então não sabíamos se iam marcar em cima, se iam marcar em baixo, se iam jogar com referência. Fomos completamente à toa. Isso parece que não, mas não temos o conhecimento da equipa. É mais difícil preparar o jogo. É o que espera muitas dificuldades em todos os jogos? Ah, sim, sim. Já falámos internamente e sabemos que vai ser tudo no limite. E o campeonato irá ser resolvido sempre por 1-2, 1-2 e andará para estes resultados. Obrigado, José. Obrigado. Obrigado. Boa tarde, Marco. Nesta estreia, um resultado que quase que era o contrário. A vitória, mas não, foi uma derrota no final. Há que dar mérito ao Vilaverde, que trabalha bem todos os aspectos do jogo. E é isso que tenho avisado aos meus atletas, temos que trabalhar muito bem em todos os momentos de jogo. Infelizmente, no 5-4, deixamos o jogo a perder, mas há que continuar a trabalhar. Estou super satisfeito com os meus atletas, foram uns verdadeiros heróis. Com 2 ou 3 jogadores de quadros, viram à casa do Vilaverde com uns excelentes atletas, jogar com 6 miúdos, e os miúdos deram boa conta do recado. Só vem provar que na Madeira há qualidade e há muito jogo no futuro da futsal. Uma boa prestação, e é esta equipa que vai manter todos os jogos? Sim. Com esta postura? Sim, sim, a postura do Marítimo, independentemente do adversário, nós entramos sempre para ganhar, respeitando o adversário, obviamente, que eu não sou louco. Respeito o adversário, mas tento tirar o maior proveito dos atletas que tenho e das suas características, e eu acho que a melhor maneira para tirar proveito dos meus atletas é jogar assim. Enquanto vou achar assim, vou jogar assim. Independentemente do resultado no final, nós jogamos sempre com o intuito que tenha. O objetivo? O objetivo é tentar lutar pelo primeiro trecho da competição. O objetivo é, se fosse para vir para aqui para andar só a lutar para descer, era melhor ficar na Madeira, a minha opinião. Tentar subir a Liga de Sportes? Isso é outro nível. Este ano é tentar andar nos primeiros lugares. Não sei se vai ser possível, fim de claro. Este jogo tivemos vários atletas que não puderam viajar. Temos um atleta do Brasil que não está escrito ainda, que vem-nos ajudar, que é um atleta com qualidade. Mas só faz falta quem está, e os que tiveram super bem, e acho que demos uma boa resposta, e acho que merecemos. Não merecíamos perder, mas ganhamos experiência. Foi um bom jogo. Obrigado.